Bom pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao vídeo. E olha só, aqui no comecinho do vídeo agora eu vou fazer um review de um produto que eu recebi muito da hora da Black Falcon, tá certo? Foi um mouse do V30 lá da Moto Speed, cara. A marca é muito da hora, cara, sério mesmo. Gostei demais desse mouse, olha só. Aqui tem bastante coisa, eu já vou mostrar pra vocês. E olha só esse mouse, cara, com o cabinho aí, ó, muito da hora. E o mais legal de tudo isso é que a entrada dele é banhada a ouro. Vocês estão vendo meio douradinho, meio dourado aqui, ó. É banhada a ouro, muito da hora, com o símbolo da Moto Speed, que é o nome da marca do mouse, tá certo? Ele é muito da hora por causa que, tipo assim, ele é anti... sei lá, você suar, sabe? Assim, ó, aqui, ó, ele é bem... não sei, é um tecido muito da hora aqui, que não deixa sua mão ficar suando e tudo mais. Um tecido meio fosco, sabe? Pra mão não ficar suando aqui. Ele é o mouse de GB, RGB Black Knight Mouse Gamer. Olha, o que a gente tem aqui é que ele tem 3500 DPI, tem 500 HZ e acelerador é 20G. Tem bastante coisa muito da hora aqui que eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Vou deixar bem aqui, ó. Se vocês quiserem saber mais informação dele, pausa o vídeo aí e vocês lêem tudo. O pessoal que gosta mais detalhado e tudo mais. Eu tô fazendo um review aqui sobre o visto, assim, né, o perfeito, assim, o visual do mouse, que eu gostei pra caramba. Tem os outros botãozinhos aqui do lado, eu gostei muito, e eu vou fazer agora um takezinho bem rapidinho pra vocês verem ele no computador, pra ver como ele fica, tá certo? Bora lá, e depois desse review começa o primeiro vlog do canal, o primeiro daily vlog, que vai ter muita coisa insana. Então já deixa o seu like, inscreva no canal, ativa o sininho de notificação e manda o canal pra todos os seus amigos. Bora lá ver ele no computador. Bom pessoal, como eu falei, agora eu vou mostrar ele dentro do computador. E olha, é o seguinte, eu vou falar um negócio pra vocês. Se vocês querem adquirir esse mouse, se vocês gostaram dele, vocês vão ver ele agora. Nossa, eu achei muito bonito mesmo. E se vocês gostaram dele, o link na descrição aí é tá o link certinho pra você comprar ele. Comprar ele, tá muito barato em relação aos outros mouses, beleza? Pela estatística dele, assim, o desempenho dele, o visual dele, muito bonito relacionado aos mouses muito, muito caro aí de outras das marcas que são bem caras. Eu gostei demais dele. E é o seguinte, ele tá em torno aí dos R$90 mais ou menos, em relação a outros mouse que são tipo 300, 200. Ele tá muito na conta aí pra quem quer adquirir um mouse muito bom com pouco, gastando pouco, beleza? Então é isso lá, vou mostrar pra vocês. O link da loja também da Black Falcon tá na descrição do vídeo. Vai lá se vocês querem comprar outro teclado e outras coisas também, tá tudo aí na descrição do vídeo, beleza? Vou te mostrar agora pra vocês ele no computador. E olha só essa belezinha, gente. Caramba, mano, eu gostei demais da luzinha dele assim, ó, tá ligado? Meio climatiza, sei lá, um negócio muito insano, é muito bonito. Eu gostei demais, ó, vou apagar a luz aqui pra vocês verem ele com a luz apagada. Olha só, muito da hora, clica rapidinho pra jogar um CSzinho agora, não vai dar outra, beleza? Então é isso, galera, se vocês gostaram aí do vídeo, bora lá que vocês vão ver agora o primeiro daily vlog do canal. E eu espero que vocês gostem. Já deixa o like, se inscreve. Vambora. E aí pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao primeiro daily vlog aqui do canal, beleza? Então eu peço desculpa a todos vocês se tipo assim o enquadramento da câmera não tiver legal assim, ou eu tiver tremendo um pouco, é porque é o meu primeiro daily vlog aqui segurando a câmera, conversando com vocês. Então eu tô aí aprendendo um pouco ainda, beleza? Mas eu vou tentar fazer um daily bem legal hoje aqui pra vocês sobre o meu dia. Hoje aqui, que onde eu tô gravando, é um domingo, beleza? Um domingo, então eu costumo, sei lá, de domingo a gente se reúne, eu e minha família e tudo mais, na casa de algum tio, uma edícula de algum tio e tudo mais, e aí a gente faz um churrasco, um almoço e tudo mais, aí tem bastante coisa bem legal, beleza? E hoje eu vou contar pra vocês um pouco do que vai acontecer, tá bom? Eu tô acordando agora, e agora são exatamente umas meio-dia já, beleza? O domingo, vou falar pra vocês, hein? Mas domingo eu durmo pra caramba, velho. Então, já tá aí.
Acordamos meio-dia. E o que, que a gente vai fazer agora? Eu vou catar minha moto e vou lá buscar a Gamatina que vocês conhecem. Vocês vão ver a Gamatina aí também. O pessoal que nunca viu a Gamatina, vocês vão ver ela hoje pela primeira vez aqui no canal com o Daily Vlog, certo? Depois que eu for buscar a Gamatina, a gente vai lá rapidinho passar na casa dela, buscar ela. E aí a gente vai numa edícula do meu tio. O que, que é uma edícula? É uma casa que tem piscina e tudo mais, mas ainda ele não pôs. Ele tá construindo, beleza? Ele fez os muros, fez tudo lá. Tá bem legal, tem uma mesa de bilhar bem bacana lá. Então a gente vai lá hoje fazer um churrasco, um almoço e tudo mais. Vai ser bem legal. E do lado do terreno dele, lá onde tem a edícula dele, tem uma surpresa bem da hora que vocês já devem ter visto no vídeo aí, no título. E eu vou mostrar pra vocês, beleza? Então vamos lá, sem vai ficar de papo aqui. Vamos lá que eu vou mostrar pra vocês agora o meu dia e eu espero que vocês curtam, beleza? Bora, vamos! Então, pessoal, cheguei aqui agora na casa da Gamatina e olha só o gigante que tá do meu lado. Ele quer aparecer. Bailey, vem cá. Bailey, Bailey, vem aqui. Bailey, vem aqui. Vem aqui, pula aqui. Pula aqui. Ó, ó. Ah, o meu grandão. Ai, meu Deus, quase que ele come. Ai, ele tá tentando comer a câmera. Ai, ele tá tentando comer a câmera, gente. Para. Só. Ai. Ai, meu Deus, ele vai comer. Ai. Olha só, a Gamatininha, olha lá a Gamatina. Oi, e aí galera, beleza? Segura o Bailey que ele vai comer a câmera. Deixa ele ver. Eu vou lá mostrar a Cacauzinha. Cacau, vem cá. Ela tem dois labradores, gente, que são dois petiticos, ela. Oi. Ele é petitico. Mas beleza, eu vim buscar ela aqui e agora a gente vai lá, beleza? Como eu já falei pra vocês, e quase que ele comeu a câmera novamente. Calma aí. Ô Bailey. Ó, eu vou falar um negócio pra você. Não é de comer. Ó, não, ó, ó. Baby, ó, ó, escuta. Eu sei que você tá me ouvindo. Eu sei. Cacau. Baby, Bailey. Bailey, olha aqui. Ah, tá comendo, você não olha, né, sem vergonha. Bailey, para de ser safado. Cacauzinha. Cacau. Cacau. Ah, Cacau, olha, você lambiu, olha. Olha só. Baby, olha aqui. Uma vez só. Baby, uma vez só. Ai, ele não olha de jeito nenhum, cara. Mas e aí, vocês viram já aí o Bailey e a Cacau são dois doidão da cabeça. Espero que vocês tenham gostado deles, tá certo? Então agora é o seguinte, a gente vai lá na almoçar com a família e tudo mais, como eu falei pra vocês. E aí eu vou mostrar pra vocês uma surpresona que vocês não viram ainda aqui no canal, tá certo? Então beleza, vamos lá, vai ser muito da hora. Bom pessoal, cheguei aqui no lugar onde eu falei que seria uma surpresa pra vocês, né? Uma coisa muito nova e diferente. Que cara, olha só quem tá ali do lado. Oi. Oi. A gente tá aqui, cara, no meu terreno, tá ligado? Meu terreno que... Aí vocês vão perguntar, mas o que que é um terreno, cara? Um terreno é onde você compra um pedaço de terra num bairro, numa vila, qualquer coisa assim, pra tá construindo sua casa, barracão, qualquer coisa que você pensar assim pra tá construindo, né? Um pedaço de terra que você compra pra ter suas coisas. Aí, eu fiz essa primeira conquista pra mim, beleza, cara? Uma conquista muito, muito da hora e tudo mais aí, que eu consegui comprar meu primeiro terreno, onde eu tô construindo a minha casa e tudo mais. Vocês podem ver aqui, ó, tem bastante coisa bem legal. Tem todos os negócios aqui, ó, dos cômodos e tudo mais, então eu vou mostrar pra vocês agora mais detalhado, beleza? Vou mostrar pra vocês, aí a gente vai continuar o vlogzão, beleza? Vou fazer um tourzinho aqui bem rapidão, então é isso, vamos lá. Então, pessoal, vamos lá, vamos começar o nosso mini tour aqui no onde vai ser a minha futura casa, né, cara? Então, essa aqui é uma bitorneira, que é onde a gente tá fazendo todo o cimento aqui pra tá fazendo a casa e tudo mais. Ela já fica logo aqui no terreno mesmo. Então eu vou mostrar pra vocês essa parte aqui, ó. Tá vendo esse espaço todo daqui até aqui? Essa parte, ela é a garagem da casa, beleza? A garagem vem daqui até ali na frente, vai ter uma área de lazer e tudo mais, com churrasqueira, bastante coisa bem legal aí pra tá na área de lazer. Vamos lá agora pra mim mostrar pra vocês certinho aonde vai ser a sala, beleza? A entrada vai ser basicamente aqui, aí a gente vai ter ali, ó, naqueles dois negócios aqui, ó, vou mostrar pra vocês. Esse aqui que tá caído e esse aqui, ele vai ser uma sala aqui,
em conjunto com lá no fundo, onde tá aqueles outros ferros também, vai ser a cozinha. Vem cá, vamos ver aqui. Isso aqui vai ser a cozinha, beleza? Vai ser essa parte toda aqui da cozinha. A cozinha vai ser bem grande até, beleza? É, então, vamos lá. Vamos passando aqui pro lado. Passando pra cá, a gente já vai ter a parte dos quartos, banheiros, essas coisas. Esse quadrado aqui, ó, daqui até ali, vai ser um dos quartos, tá certo? É, pra cá também a gente vai ter mais um quarto, que vai ser esse outro quadrado aqui. Vai ser o segundo quarto da casa, certo? Esse outro quadradinho aqui, dessa parte, vai ser o banheiro principal da casa, certo? E deixa eu dar uma olhada aqui, que eu tô esquecendo aqui, ó. Essa parte, até aqui, onde tem esse cano e tudo mais, vai ser o jardim de inverno. Vidote, o que é um jardim de inverno? Cara, nem eu sei, mas eu sei que é um negócio bem legal que você pode fazer. Um jardim de inverno. É uma coisa chique, um aí, jardinzinho. Tudo. Um jardinzinho, assim, bonitinho, cara, é bonito. Então vamos lá, vamos continuar. Essa parte aqui é onde vai ser o banheiro da suíte do quarto. Aqui vocês conseguem ver um pouco melhor, porque já tem tudo sinalizado, ó. Ali vai ser um dos quartos, ali vai ser uma área verde, beleza? Aí onde tá essa parte aqui vai ser uma área verde, ali a gente já começou... triângulo aí. É, a gente começou a cimentar já. E aí vocês vão me perguntar, mas o que que é esses negócios aqui, Vidote? Isso aqui a gente vai fazer na casa toda, sabe? Não tá esses ferros aqui? Vai ficar tudo sinalizado certinho. E aí eu vou mostrar pra vocês melhor. Isso aqui é só pra vocês conhecer como que vai ficar, pra vocês terem uma noção, mas depois ao desenrolar da construção aqui eu vou mostrando pra vocês, certo? Então é isso aqui, a gente vai fazer tudo isso aqui em todos os cômodos. Aí vai jogar terra, vai aterrar, ficar lisinho. Cimento e começa a erguer as paredes, que é o alicerce esse negócio aqui. Você viu como que eu tô pedreiro já, né? Tá parecendo pedreiro. Eu tô da hora. Mas aí, quem que tá fazendo isso aqui, tudo é eu e meu pai, tem algumas pessoas que ajudam e tudo mais, mas eu tô muito feliz por estar construindo a minha casa, beleza? Então é isso aí, vamos continuar com o vlog pros outros lados aí que a gente vai nesse dia, muito da hora, e espero que vocês estejam gostando desse dia, porque eu tô muito feliz de estar gravando esse negócio novo pra vocês, tá? Então se vocês estão gostando, já deixa o like, se inscreve aí embaixo, bora lá que vai ter muita coisa legal ainda hoje. Olá pessoal, agora a gente vai pra casa da Gamatina aqui que vocês conhecem e vamos lá. Vocês estão vendo já com o capacete e tudo mais. E olha só, gente, tá batendo um ventinho, eu não sei como tá a gravação, se vocês estão ouvindo direitinho, mas já é um teste. E olha só quem que vai dirigindo, cara. Será que ela sabe dirigir, gente? Claro que eu sei, meu filho. Será? Vamos ver então se ela sabe dirigir, vai. Calma, por que você vai gravar eu indo? Não, eu claro, vou dar volta no quarteirão. Olha lá, gente, tem um cara ali, muito doido. Andando de cavalo, mas beleza, já tá quase caindo com a moto, mas suave, tá gente, tá bem legal aí, então vamos que vamos, espero que vocês estejam gostando, e lá vou eu, deixa eu montar aqui na moto, calma aí, ai meu Deus do céu, ai gente, eu tô com medo, ah, tô com medo, mas é isso, vamos lá, e vamos ver se ela sai de dia, eu vou gravando alguns takezinhos aí pra vocês, tá, bora, vamos lá gente, ó, tô mandando de motiguinha, olha só quem tá dirigindo. Cara, com medo, hein? Nossa senhora, gente, eu tô com muito medo. Olha só, vamos ver se ela tá passando a lombada. Ai, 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 meu Deus. Mentirosa. Muito da hora, mas vamos lá. Vou gravar uns takes out bem da hora pra vocês, tá certo, gente? Vambora, que eu tô com muita vergonha de estar andando com essa câmera que eu tô, que é bem grandezinha até. Ai, meu Deus do céu, gente. Ai, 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 eu tô com medo. Tá com medo. Ó, e vocês podem ver aí atrás, de onde fica o meu terreno, é cheio de... Cheio de terreno aberto ainda. Centro, amor? Sabe? Não, vai por aqui mesmo, irmão. E aí, o que acontece, pessoal? Tem bastante gente construindo ainda, sabe? Então é um terreno novo, um bairro novo, tá certo? Tem bastante gente construindo e tudo mais aí, tá certo? Então eu gostei pra caramba do lugar do terreno, é bem calmo, tranquilo. É o que eu preciso pra estar gravando por enquanto, né? A gente sabe que é assim. Pode ir. E eu tô morrendo de medo aqui, ó. Vambora. Vai, gente. Falou que agora tem que ajudar. Bom, pessoal, chegamos vivo aqui, né? A indivídua aqui, ó, pilota de moto, vai, se liga. Vocês curtiram? Então é isso, vamos lá, chegamos vivo agora, a gente vai dar uma descansada aqui, porque o sol tá tenso, cara, andar de moto. O problema é isso daí, que o sol ferve, né, moleque? Olha só quem tá aqui do meu lado. Ah, que linda! Ai, que bonitinha ela. Mas é isso aí, pessoal. A gente vai dar uma descansada aqui, tomar uma água e depois a gente vai tomar um bolo de sorvete. Bolo de sorvete? Eu não sabia disso, não. Eu achava que era só sorvete. Não, bolo de sorvete.
sorvete. Mas é isso aí, beleza? A gente vai lá tomar o bolo de sorvete. Se vocês querem ver o bolo de sorvete, vai estar lá no meu Instagram, beleza? Vai lá, me segue lá, tá aí na descrição do vídeo. O seu também, qual é o nome? É @carolgama com dois M. Com dois M. O meu é vidote11, beleza, pessoal? Então vai lá. E olha só do meu lado aqui, olha lá do outro lado ali. É linda. Então é isso. Se vocês querem ver o bolão de sorvete que a gente vai tomar agora, vai lá que eu não vou colocar aqui no vídeo, tá certo? Então vai lá pro Instagram. Vambora. Vai lá tirar foto. Olha só como que tá o outro comigo. Ai, vai lá tirar foto. Lindão. Isso, vambora. Fica aí. Que lindo. Gira. Vai, Cacau, vai lá. Acabamos de tomar uma chuva, a gente inventou de ir lá tomar o bolo de sorvete, mas o que, que aconteceu? Montamos na moto, tomamos uma chuva de moto, olha só, cara, tô todo ensopado, olha isso. Tadinho. Porque eu vim na frente e fui o que mais tomei chuva. Mas beleza, agora chegamos aqui em casa e a gente agora vai jogar um pouco, né, cara? Vamos jogar um pouquinho, o que, que nós vamos jogar? CS. CS? Você é boa? Fortnite. Não. Ó, uma de Fortnite e uma de CS. Ah, eu não gosto muito de Forte, mas é legal, né, gente? Vamos aqui ligar, vambora. Vou ligar os dois computadores e beleza. Eu vou mostrar também um pouquinho aqui do meu setup pra vocês, ó. O pessoal aí tem curiosidade, isso aqui é o computador onde eu gravo meus vídeos, isso aqui é onde ela grava. E essa outra tela aqui era pra ser o segundo monitor desse aqui, mas dá muito... erro. Tá dando piripaque. Eu tenho um... E esse aqui você vai mostrar? Teve hoje no começo do vídeo. Ah, você já mostrou? Teve o review dele. Muito da hora o mouse. Gostei pra caramba. O link tá na descrição aí se vocês quiserem comprar. Esse MacBookzinho aqui, muito bonitinho. E... ah, metidinho. Meu quarto é isso aqui, pessoal. Cadeirinha gamer. Daorinha. O Xbox. Não, foca aqui. A cadeira gamer dele. Cadeira gamer. A cadeira gamer minha. A cadeira gamer dela. Pode falar que a cadeira gamer dela é muito melhor, né, cara? Por causa que foi não, eu não. Que foi especial pra ela a cadeira gamer. Mas olha só, tem uma softbox aqui também pra tá gravando vídeo com facecam. Aqui eu tenho a facecamzinha, também muito legal. Então é isso aí, bora jogar um CSzinho muito Fortnite. Da hora. O Fortnite eu não tava querendo, né? Mas tudo bem, pessoal. Bora lá. Tem que fazer um pouco também aqui. Que ela gosta, porque, né, ela ajuda bastante. Mas vamos lá. Então vambora. Que é isso aí. Muito bonito esse mouse, né? Bom, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado do Daily Vlog de hoje. O domingão já foi, já acabou. É, não acabou ainda, porque ainda tem agora a parte da noite, mas é mais tranquilo. E agora eu me arrumei aqui pra gente ir na missa, beleza? Agradecer a semana e tudo mais. Agradecer pelo dia. E pedir também aqui pra vocês pra deixar o seu like, se inscrever, ativar o sininho, mandar pra geral, porque é o primeiro Daily Vlog que eu faço aqui. Deu um trabalho tremendo, foi legal, eu gostei demais e é uma coisa que eu quero trazer mais aqui no canal, então só depende de vocês. Bora estourar o dedão no like aí, vamos deixar 1000 like pra ter mais um Daily Vlog domingo, beleza? Daily Vlog domingo, mas eu posso estar trazendo algum vlog diferente durante a semana, dependendo do feedback desse vídeo, beleza? É uma coisa que eu tô tentando trazer pro canal, que é vlog, e eu espero que vocês gostem, que vocês deixem o like, que vocês achem muito da hora. E até agora, tá chovendo aqui na minha cidade e tudo mais, mas sabe o que significa isso? Tá chovendo porque eu tô gravando vlog. É isso aí, pessoal. Espero que vocês gostaram do fundo do coração mesmo. Foi uma coisa que eu fiz com muito carinho. Então é isso. Agora eu vou na missa, depois eu janto e vou dormir. Demorou? Falou, até amanhã e tchau!